Na imagem, nós podemos verificar a saída do esgoto cloacal em direção à sanga. Isto aí que teria que ser executado pelo DEMAI, para ligar esta rede aqui da Vila Protásio Alves com outra rede que leve essa água depois para as casas de bombeamento. Isto aí é uma solução que o próprio DEMAI tem que dar, né? Porque cabe a ele isso aí. Aqui nesta imagem nós estamos vendo o trecho em amarelo que deve ser retificado, né, que deve ser limpo do canal existente aí no Arroio da Pedra. E em vermelho o trecho a ser retificado, ou seja, a ser dragado numa nova seção, evitando que o canal passe por junto às casas